Hamilton foi bastante alegre. Ele Hamilton ele disse, "Tu é a minha mãe. Tu deve ter ido ali porque tu está para tu para ter a festa. Não vai comer de lá hoje. Agora, a primeira vez que eu fui para lá, eu estava muito pequena. Eu estava muito. Ele se montou para ter a festa para mim. Então, na festa para mim, ele vai sempre o que eu já tenho reservado. Sempre essa coisa que se acha eu vi essa. Det är inte den bästa sättet att få bort tanken.